rapaz? Que Que é? é esse, cara? Meu Jay, mano. Eu passo horas no salão pra fazer isso. Salãozinho, né, menininha? Tu tá maluco, meu irmão? Menininha. Tu tá maluco? Seu escroto. O meu cabelo é bonito. Meu irmão, Oi. por que tu matou o cara? Agora tu me explica. Olha só, o cara ficou falando no meu cabelo. Tu acha que teu cabelo é escroto pra caralho, Pera mesmo, aí, irmão. entendeu? Pera Tu aí, acha que tu é quem vai pera ficar aí, tu falando? tá achando que acha tu é quem? Meu irmão, tu sabe que porra essa aqui, tu Calma sabe aí, quem calma sou aí, eu? isso aí. Meu irmão, o que tu quer? Tu tá maluco, rapaz? Vai tomar no cu. Vai embora, agora, meu irmão. Não quero saber de chorar, não.